Ah, fizeram esse jogão lançado em 1990 pela Nintendo, foi lançado junto com o Super Mario World. E nessa época a Nintendo já lançou um chip bem específico, né? Com gráficos fodelásticos aí, que fizeram toda a diferença e sucesso para esse jogo, com todo o seu tema futurístico. Antigamente as corridas eram só de moto, ou de Fórmula 1, ou carrinho, e aí o F-Zero veio inovando com naves, né? As naves explodiam conforme você ficava nas bordas lá da pista ali, começava a ficar eletrocutado, ou você caía para fora, morria. O jogo, ele é um jogo de corrida, mas não é de corrida. Por quê? Porque ele só exige que você fique nas posições de acordo com cada volta, né? E não tem soma de pontuação. Você entrou lá na volta tal, você estava na posição exigida, você vai conseguir tranquilamente passar para a próxima corrida. Esse é o segredo do F-Zero, não tem muita coisa. Cada volta que você completa, você ganha um turbo, né? Tem cinco naves diferentes. Uma é. São todas as naves praticamente que tem na pista. E as outras quatro são as que você pode jogar: Stingray, a Blue Falcon, a Golden Fox e a Wild Goose. Yes! Com músicas topzeiras, que nem essa que está tocando, da Big Blue e a Mute City, o jogo é muito fera. Ele te conquista do início ao fim. O principal ponto fraco dessa bagaceira é não ter o multiplayer, que acaba deixando a desejar. Mas fora isso, o jogo é show. Para finalizar, só posso dizer que o jogo é nota 9,9 para arrebentar. Um abraço a todos e fui!